E aí, galerinha, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Hidokuto, e bora mais um vídeo de The Binding of Isaac aqui, Afterbirth Plus. E galera, bora dar continuidade então aqui com mais um vídeo dos nossos Challenges. E hoje é o Challenge número 14. It's in the cards. Está nas cartas, é isso? Está dentro das cartas? The Moon e The Empress. Eu posso segurar duas cartas, eu tenho o dobro de cargas do meu item de espaço e tenho um bagulhinho para carregar mais rápido meu item de espaço também. Ok, vamos a Demon. Oh! Na real, é bem ruim esse item aí, porque eu não quero refazer esse primeiro andar. A gente tem que ir até o pé da mãe, só é bem rapidão esse desafio. E já que a gente vai. Se eu usar aquela pílula que tava lá, galera, pra quem não entendeu por que que eu não peguei a pílula, se eu usar aquela pílula lá, eu vou refazer o andar que eu tiver, né? Basicamente pra isso que ela serve. Só que como aquela pílula, ela é um item de espaço. Eu vou deixar meu deck of cards, né, que é o item de espaço que eu tô agora nesse momento, para trás. E aí, basicamente, eu vou estar, né, desdenhando do desafio, pois o desafio é eu estar com o deck of cards, né? E aí, o primeiro item que vem já faz com que eu perca ele. E o deck of cards, ele é um item bem bom. Então, eu realmente não quero deixar ele para trás. Só para refazer o primeiro andar, tá ligado? Nem faz diferença refazer o primeiro andar. Nem sei se a gente vai ter. Sala dourada no, nos andares ou não? Só teria boss, né? Item de boss dobrado. Bom, já que a gente foi teleportado, deixa eu vir pra cá. Já a The World aqui. É, realmente a gente não tem sala dourada nesse desafio, pelo menos não. É o que aparenta, né? Só vamos ter lojas. Então, posso tentar pegar o máximo de dinheiro possível ou posso tentar rushar e dane-se, né? Deixa eu ver o que temos pra cá. Ai, meu Deus! Ai, não acredito nisso. Essa sala não é uma sala difícil, eu só fiquei meio desesperado. Poderia ter desviado muito fácil dessa sala aqui. Bom, vambora. Duke of Fries. É o cara das batatas fritas. Mentira. O cara das moscas. É o Dude of Fries. Ok. Deixa eu usar uma bombinha aqui. Rapaz. Essa bombinha deu dano, hein? Meu amigo. É que ele é realmente muito frágil, né? O boss. Pega isso aqui. A gente tinha uma Hag Priestess pra ter usado e uma Empress, né? Eu poderia ter usado. Não sei porque eu fiquei miguelando tanto. Mas tudo bem. Já, Elvis. Posso entrar aqui se eu quiser, mas. Acho que melhor não. Chariot. The Chariot. Deu ouro. Opa. Deixa eu pegar minha The Empress aqui. Vamos estourar essa Trinket de Rocks. Caralho, sou hard pra porra. Olha, tem um sub-boss lá atrás. Eu acho que eu vou voltar pra fazer ele, sim. Porque não vai ser muito difícil matar ele, não. Ainda mais com uma High Priestess. Acho que deve tirar mais da metade da vida dele. Dependendo do boss, né? Se for um. O Envy, que vai virando aquelas cabecinhas, né? Aí não vale muito a pena. Porque só vai matar a primeira cabeça gordona. Aí as outras é mais fácil matar usando a Empress. Porque vai aumentar meu dano em todas as cabecinhas, né? Então deixa eu voltar lá. Tudo dependerá de qual sub-boss estará aqui. E não é que era mesmo? Super Envy? No caso eu falei o Envy normal, né? Mas ainda veio o pior, que é o Super Envy. Basicamente ele é pior porque ele transforma em mais bichinhos, né? Mais cabecinhas toda vez que eu destruo uma. Olha lá. Virou três. Ai, meu Deus! Virou mais três. Cara, o que tá atrapalhando nessa sala são essas paredes. Meu Deus!
Desgraçado, velho. Mano. Ainda bem que tô com a Empress, né? Imagina se eu tivesse sem. Música é boa, hein? Acho que a batalha contra o Envy nunca demorou tanto. Mas não é porque eu tô fraco, é por conta das paredes. As paredes atrapalhando bastante eu a conseguir matar ele rápido. Porque ele não tem tanta vida assim. Mas como eu não conseguia dar dano continuamente nele, fez com que demorasse muito pra gente terminar essa batalha. E por que eu fiz essa sala sendo que não era necessário? Eu só ter ido reto? Bom, sei lá, né? Burrice. Com quem a gente tá jogando hoje? Não sei. Não mostra, né? Acho que é o Isaac. Aí. Meu Deus. Bostinha poderosa. The Stars. Ih, rapaz. Caralho! Precisa dar muito mais dano do que eu imaginava. Meu Deus. Cacetada. Você viu o dano que deu ali? Do pedido? Ah, agora não tem como deixar o... Ah, eu não quero ficar com o Book of Belial, né, velho? Aí eu vou ficar com o meu Deck of Cards. Eu posso ganhar o efeito do Book of Belial nas cartas que eu pegar, tá ligado? Como eu não tenho sala dourada, a Daystar vai me teleportar para uma sala aleatória, né? Ok, vixe Maria, uma sala bem bosta, hein, velho? Puta que pariu. Eu tô bem fraco, vocês estão percebendo que eu tô fraco, né? Eu não peguei nenhum itemzinho de dano até agora. Nada. Nenhum fuckingzinho item que me ajudasse. Ai, meu Deus do céu. Então, mesmo que o desafio seja ir até o pé da mãe, se eu não tiver nenhum item que me dê dano, o desafio se torna difícil. Rapaz. Cabecinhas ambulantes. Hã? Olha o que eu tenho ali. Um item free. Caceta! Porra, para de atirar em mim. Que merda é essa? Isso aqui é uma bagulho pra fazer voar? Não, é uma deção. Deixa eu pegar essa porra aqui. O que eu posso fazer? Não vou entrar na minha loja, não faz diferença. Vamos enfrentar o Forcasing. Forsaking. Forjavins. Se eu não me engano, a Desan, ela dá dano nos inimigos também que estão na sala, não dá não? Além de recuperar minha vida e revelar o andar. Difícil acertar, hein, velho. Caralho, não era pro outro lado que você girava essa merda, essa brimstone? Filho do Makenga. Os Adesam, mata os dois aqui, mata os bichos tudo ali. Opa! The Lovers, foda-se. Two of Clubs, tanto faz. Death e Hierophant. E é isso aí! Vambora. Judgment. De dinheiro. O que eu vou fazer com essa porra? Nada, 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 nada. Vixe Maria. Veio o Lusto. Ai meu Deus. Esse cara aí é rápido pra porra. É que a única coisa que ele pode me dar é uma seringa que dá dano quando eu encosto no inimigo, né? Meu Deus, cara. Que isso? Ficou no ódio? Eu vou ficar com a Death, vou usar essa Ace of Clubs pra quê? Pra nada, né?
Morre. Opa. Quase ajudei o inimigo ali, né? Ah, que mentira, velho. Você viu como eu fui fechado ali? Lindamente pelos inimigos? Que desgraçado, né, velho? Puta porra. Bom desse raiozinho é que ele pega até o final da tela. O ruim desse raiozinho é que ele não dá knockback. Não que nessa sala fosse adiantar alguma coisa, porque esses bichos, quando eles estão vindo pra cima de você, eles não tomam knockback. Mas, em alguns casos, o knockback ajuda. Pra não dizer em muitos casos, né? Ai, meu Deus do céu. Puta que pariu. Esses caras dão um predic fudido, né, velho, em você. Deve você ficar parado e sair andando só depois que eles atiram. Nossa senhora. Ui. Cadê o fé da puta? Meu Deus! Quase que ele acertou eu. Quase que ele me acertou. Ai, esqueci de The Lovers de novo. E a The Lovers no anos. Feliz anos novos. É, só se for anos mesmo. Eita porra, quase levei um tiro, hein? O cara que tem boca na frente e atrás. Deixa eu apagar esse fogo aqui. Bora, porra. O bicho não quer morrer, não. Deixa eu ver o que tem aqui. Dane-se. Virou uma moeda e uma chave. A moeda e a chave virou uma moeda e uma chave. Olha um trinket. Se eu tivesse usado The Lovers no chão, né? Teria virado outro item. Quem sabe virar, você tem um item de pedestal. Quer dizer, não viraria um item de pedestal, mas poderia virar um item baú, né? E dentro do baú poderia ter um item de pedestal. Aí sim. Ai, meu Deus. Filha da puta. Cabecinha de guidão. Mano, alguém morre, pelo amor de Deus. Porra de cogumelo. Você viu que o tiro do cogumelo não tinha chegado até em mim ali? Aí de repente do nada chegou até em mim. Que sacanagem. Se eu tivesse ficado preso naquele cocôzinho ali, eu teria ficado muito puto, velho. Porque eu não tava nem perto de chegar. De ficar preso. E se eu tivesse ficado preso, eu ia brigar muito com o jogo. Jogo mentiroso do caralho. Não, sem pegar embalo. Você vê que do nada, quando ele tá chegando perto de mim, ele pega um embalo. Tá parecendo que tá dançando numa festa rave. Ai, meu Deus. Ai, carai! Levei dano do champion ainda, que porra! Por favor, me deixa pegar um pacto, vai. Um pacto bom dessa vez. Tira esse pacto merda de mim. Não, não encosta em mim, não. Demon. Easy. Eita. Fogo vermelho ali. Ok, mais 5% de pacto. The Sun. The Lovers, dane-se. Charioto. Bom, temos algumas cartinhas toppers. Ai, meu Deus, ainda bem que eu matei as aranhas. Ok. Vamos ver o que temos aqui. Hierofante, obrigado. Muitíssimo obrigado, Mafrendo Aidroid.
Meu Deus, para de spawnar bicho. Carai. The Full? Nossa, mas não quero usar isso aí mais não. Vou voltar lá no começo do andar. Levanta, levanta, levanta. Ai, meu Deus. Rapaz, não dá pra dar dano nesse bicho, não. Ai, desgraçado! Nossa senhora, deu ruim. Levanta a cabecinha. Ah! Morre, Sten, pelo amor de Cristo. Obrigado. Meu Deus, não veio pacto com 72,5% de chance de pacto. Puta que pariu. Só tá vindo item de HP também, né? Pra dar o cu mesmo. Ai, puta que pariu. Como é que desvia dessa porra? Me fala. Me fala, não, na moral. Como é que desvia desses filhos da puta? Ai, Cristo. Ah, ótimo. Levei dano justo no andar onde eu tenho 100% de chance de pacto. Nossa, que sala bosta essa daqui, hein, velho? Dois corações desgraçados com máscara pra me dar o bote ali toda hora. Caralho, quase levei dano. Meu Deus, o cara do Poison, quando ele pula, ele já vem jogando Poison na sua cabeça. Nossa, como é ruim não ter dano, velho. Olha que bosta. Eu não mato esses caras, eu simplesmente não mato. Demora 3 meses. Se eu levar o dano desse maluco aqui, eu morro. Simples assim. Hierophant. Chaos Card. Os cards eu posso usar pra matar o pé da mãe. Só não posso errar, né? Se eu errar, eu vou ficar muito puto. Eu sinto que eu vou errar, sabe por quê? Porque eu não uso essa Chaos Card faz muitos anos. Ai, meu Deus do céu. Ai, caralho. Isso deu nada de dano nele. E a bomba deu dano. Pra que tanto luck se eu não posso fazer nada com esse luck? A não ser chorar. Nossa. Tenho 19 dinheirinhos pra gastar em porra nenhuma, né, velho? Caveira do caralho. Temperance. Vai me ajudar pra caralho. Podia ter sido pior. Ai, olha essas máscaras. Morre um coração, pelo menos, por favor. Ai, Jesus. Aí. Calma aí. Vai tomar no cu. Boa, garoto. Boa, garoto. Ai, é exatamente isso aí que eu tava com medo. Ah, vambora. Vou ficar fazendo o quê aqui? Ah, eu ainda levei dano dele.
Aí trollou muito. Claro que eu não ia conseguir matar a porra da aranha. Nossa senhora, olha o tempo que vai ser pra matar esse bicho. Ai, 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 ai. Não, não, não. Como é que desvia dessa porra? Ah, vai tomar no cu. Não, eu errei. Eu taquei a Chaos Card pra lá, meu Deus. É porque eu tava apertando pro lado. Que pariu. Eu queria usar a Chaos Card nele. Ó, a Chaos Card caído lá no mapa lá. É que a Chaos Card, ela vai pro lado que eu estiver apertando pra andar e não pro lado que eu estiver apertando pra atirar. Eu não sabia disso. Eu vou tentar ficar pra cima. Ai, meu Deus. Morri. Por que caralho isso que eu falei que esse desafio ia ser fácil, né? Ai, meu Deus, olha o que eu acabei de fazer. Não, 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 não. Por que que ele não morreu, cara? Por que que ele não morreu, cara? Vá tomar no cu. Filho da puta. Por que que ele não morreu, velho? Meu Jesus amado. Rapaz. Eu entrei em desespero ali. É muito azar misturado com vontade de dar o cu. Porque não é possível isso, velho. Uma bomba e uma bomba troll, que maravilha. Agora vocês vão ver. Vai vir, sei lá, um Magic Mushroom. Depois vai vir três itens de Tears. E, sei lá, uma Brimstone e Spoonbender. Uns bagulho ridículo assim, tá ligado? Aí eu vou zerar e eu falo assim, ah, tá vendo só? Se tivesse com esse item aí, até eu zerava. Pois é, realmente, qualquer um zera, né, velho? Uma build absurdamente roubada. Mas, porra, aquilo dali foi muita bosta, velho. Faz parte. Eu não ganhei dinheiro pra entrar na loja, não ganhei bomba suficiente pra tentar matar o boss com as bombas. Apesar que eu tinha bomba assim, eu que não usei, né? Foi burrice minha. The Devil e The World. Usa The World aí, que tem aqui pra mais. Tá só a loja, então foda-se. Usar The Devil aqui. Cara, eu quero ficar pra cima de você, pode ser? Ele não vai parar de correr que nem um retardado? Não. Mano? Vou ficar na sua frente então. Puta que pariu. Ok, agora ganhei um item. Top. Podia ter pego aquele coração ali, né? Que isso? Como é que vai ali? Nossa, a aranha pulou por cima do cubinho de carne, velho. Quase que ela bateu em mim. Ai, ai. Morreu, trouxa. Tá achando que me pega, é? Pega não, rapaz. Pega não. Nossa senhora. Tá vendo como o knockback de vez em quando salva? Foi praticamente o knockback que fez com que eu não levasse dano ali do champion. E o fato de eu estar apertando pra trás também, né? Se eu tivesse ficado parado. Ai, que bosta, velho. Se eu estivesse apertando pra frente, teria acontecido o que acabou de acontecer.
Caralho, vai até a bomba pra eu poder usar ali no negócio. Eita, nós! Olha a sorte vindo. Sorte, 3 moedas. Se fosse 3 Lucky Up, aí sim. Mas era? Não era, né? Claro que não era. Burning Basement. Ah, vai tomar no cu, velho. Nem encostei no fogo. Porra. Ó o Hanged Man aí. Vamos lá. Quer ver que eu vou ser teleportado pra sala de pacto? Apesar de que eu posso perder o pacto com facilidade aqui também, né? Então. Ah, não. Ai, não. Meu Deus do céu, velho. Cara, que bosta, velho. Eu não acredito que eu... Não era pra pegar a Curse of the Tower, só que eles jogaram a porra do Soul Heart do lado do Curse of the Tower. Agora fudeu de vez. Se eu não pegar alguma imunidade a bombas, o que eu não vou pegar? Fudeu e não foi pouco, não. O tanto de dano que eu não vou levar por conta de ter pego esse item. Ah, vá tomar no cu, velho. Porra. Olha isso. A bomba veio direto na minha cara. Simples e rápido. Direto, enfiou na minha goela. É, pra dar o cu. E tomar suco de limão ainda. Vambora. Nossa! Ai, eu vou usar áudios aqui. Eu não quero perder o pacto. Foda-se. Ah, um Câmbio Conception, pra quando eu levar dano, ter chance de spawnar um familiar pra mim? Claro, quero sim. Vou levar bastante dano nessa run mesmo. E toda vez que eu levar dano, eu vou levar mais dano, né? O que vai fazer com que spawne mais bomba, então é um ciclo infinito até eu morrer. Que maravilha, né? Melhor item possível. Ah, já levei dano. Caralho, que delícia, velho. Em sala grande assim, o Curse of the Tower ajuda, porque ele destrói os inimigos também, né? O Curse of the Tower não dá dano só em mim. Só que... O problema não é o dano que ele... Não é os inimigos que ele mata, e sim o dano que ele vai dar em mim mesmo. Porque eu tenho vida limitada, os inimigos eles são infinitos. Quer dizer, chega uma hora que acaba, né? Olha uma Joker aí pra eu poder ir pro pacto e... me fuder. Maw of the Void. Eu não posso nem doar pra esse molequinho. Se eu for doar pra esse molequinho aí, vocês sabem o que vai acontecer. Vai spawnar tanta bomba que o bagulho vai ficar louco. Eu vou pegar o Maw of the Void. O outro item eu poderia pegar e tentar, né? Poderia ter tentado pegar ele, mas não vale a pena. Maw of the Void, eu já usei ele uma vez e não deu nem um pouco bom, porque ele não spawnou porra de Soul Heart nenhum, né? Porém, eu tenho esperança de que dessa vez ele irá se redimir. Se redimir o som. Não, não vou fazer sala não. Vai se lascar. Não vou pegar aquele dinheiro ali. Se eu tivesse voando, eu pegava. Mas o Maw of the Void não faz você voar, tá, galera? Não faz. Ele dá bastante dano? Dá bastante dano. Na verdade, ele dá dano baseado no seu dano, né? É tipo uma Brimstone, só que ela fica em volta de você. E a distância que o bagulho vai longe de você é a quantidade de range que você tem, né? Então, quanto mais range, mais distante vai o negócio. Cara, não veio um centavinho? Queria comprar um Soul Heart ali. Fiquei no vácuo absurdo. Cara, eu vou ter que fazer aquela sala lá embaixão, velho. Eu tenho certeza de que eu vou morrer naquela sala. Quer ver que eu vou ganhar pacto nesse andar? Mesmo com 11 fucking por cento? Falei que eu ia morrer? Eu não falei que eu ia morrer? A porra do Maw of the Void me deu um
puto de um, Blackheart, velho. Vai se fuder. Eu sabia que eu ia morrer. Desafio não foi concluído, né, velho? Fazer o quê? É a vida. Só que eu falei que a porra do desafio era fácil. Só porque eu falei que era fácil. Vai tomar no cu. Fiquei puto agora. Então é isso, galera. Muito obrigado. Valeu, falou. Espero vocês na próxima. E fui.